A Ilha do Príncipe Eduardo fica localizada na costa leste do Canadá, no Golfo de São Lourenço. Nossa paisagem intacta e pastoril, uma justa posição de fragmentos de mares, florestas e campos, é o perfeito cenário de fundo para os nossos três samos tradicionais. Gerações de fazendeiros vêm colhendo uma variedade rica de safras e criando gado, que recebe uma reputação internacional. Por séculos, pescadores saem velejando dos portos para as ricas áreas pesqueiras que circundam essa província-ilha, para trazer as pescas frescas à terra, degustadas por amantes de frutos do mar do mundo todo. A Ilha do Príncipe Eduardo foi pioneira em avanços na produção da aquicultura. É a primeira província canadense a desenvolver a produção de mariscos através de práticas inovadoras de aquicultura. Hoje em dia, ela supre mais de 80% de todos os mariscos produzidos no Canadá. Exporta seus produtos da aquicultura, inclusive as ostras de Malbec, mundialmente famosas, para os mercados do mundo todo. Estamos adicionando valor aos nossos produtos terrestres e marinhos. Nosso setor de qualidade superior de processamento de alimentos compreende até 70% das nossas exportações. As paisagens deslumbrantes, a rica história e a cultura da ilha atraem mais de 1 milhão de turistas por ano. A província se tornou o destino número 1 de golfe do Canadá e é o lar de 10 dos 100 melhores campos de golfe do país. A Ilha do Príncipe Eduardo também foi reconhecida como um dos melhores destinos para os amantes de iguarias do mundo. Eles degustam o frescor e a qualidade das iguarias preparadas pelos nossos chefes, mundialmente renomados, formados no Instituto de Culinária do Canadá. Embora mantemos nossos ramos tradicionais, novos setores foram bem-sucedidos ao disporem a Ilha do Príncipe Eduardo em uma posição de sucesso no mercado global. O mercado aeroespacial corresponde a 25% das exportações da província e é um dos 4 ramos que mais crescem rapidamente. Esse setor continua a tomar impulso com uma base forte de companhias de renome internacional, as quais criaram relacionamentos com parceiros por todo o mundo. A Ilha do Príncipe Eduardo oferece às empresas aeroespaciais instalações modernas, uma mão de obra altamente especializada, programas personalizados de treinamento e incentivos fiscais impressionantes. Por mais de 25 anos, a Província Ecológica do Canadá vem se estabelecendo como um líder norte-americano em aproveitamento de energia eólica. A Ilha do Príncipe Eduardo é o lar do Instituto de Energia Eólica do Canadá, a principal instituição do país para testar e demonstrar tecnologias eólicas. Neste ano, 30% da energia elétrica da ilha serão supridas através desse recurso renovável, a maior porcentagem dentre todas as províncias do Canadá. Não pararemos por aí. A Ilha do Príncipe Eduardo estabeleceu a meta de alcançar 100% do suprimento de energia elétrica através de energia eólica. Nossa vibrante comunidade biocientífica está conduzindo pesquisa e desenvolvimento de vanguarda sobre a saúde humana e animal, além de produtos nutricionais. A Ilha do Príncipe Eduardo presenciou um aumento de 600% no financiamento de pesquisa e desenvolvimento e está oferecendo 10 anos de isenção de impostos para companhias biocientíficas prospectivas. A Ilha do Príncipe Eduardo se compromete com o desenvolvimento de uma mão de obra altamente especializada e competitiva e a prestação de apoio a esta. Nossa localização desejável na Costa Leste vem atraindo uma ampla variedade de outros segmentos no mercado, inclusive o da tecnologia de informação e comunicações, de finanças e outras empresas que fazem parte vital de qualquer prestação de serviço global. Os programas de ensino superior da Ilha do Príncipe Eduardo estão respondendo às exigências de mão de obra especializada com programas para ramos específicos. A Universidade da Ilha do Príncipe Eduardo vem se classificando como uma das melhores 5 universidades desse gênero do Canadá. Esse reconhecimento tem atraído alunos de mais de 60 países do mundo todo. O trabalho mundialmente renomado em aquicultura na Faculdade de Veterinária do Atlântico apoia o ramo local. Todos os anos, Holland College forma milhares de alunos para suprir as necessidades específicas desse segmento de mercado,
através de programas de treinamento inovadores em profissões e em tecnologias. Ele oferece programas aplicados conjuntos com instituições de ensino superior de todo o mundo. O mais impressionante é que mais de 86% dos formandos universitários e mais de 90% dos formandos de cursos técnicos encontram emprego logo após o término de seus estudos, dentro de apenas um ano de formados. Nossa mão de obra, altamente preparada e treinada, é estável, com baixas taxas de rotatividade. Por essas razões, a província está se tornando o local escolhido por muitas companhias internacionais importantes e tem se provado como um local ideal para morar, fazer turismo e negócios. A ilha é um local de beleza natural, onde o ar e a água são frescos e limpos, com arte, história e culturas ricas, culinária de qualidade mundial, centros urbanos e praias vibrantes. Além de vistas bonitas, a Ilha do Príncipe Eduardo oferece um estilo de vida como nenhum outro. Ilha do Príncipe Eduardo. Este é um lugar inigualável.